Minha diretoria, tá chegando, é amanhã a grande final da Libertadores. Se você estiver vendo o vídeo no sábado, me perdoe. É hoje, portanto. Então, Palmeiras e Santos jogam a grande final da Libertadores no Maracanã. Final merecidíssima, justíssima. Dois times que fizeram toda a lição de casa da maneira que tinham que fazer. Acho de uma dose de covardia do caralho falar que o Palmeiras não merecia estar na final em virtude do segundo jogo contra o River, como se não tivesse acontecido o primeiro jogo. E o segundo jogo só foi daquela maneira porque o Palmeiras deitou, rolou e praticamente matou o primeiro jogo. Senão não tinha sido daquela forma. Então acho que as duas vagas são muito merecidas, especialmente a do Santos, que era um time que a gente não acreditava, né? Porque a gente não conhecia muito ali alguns dos jogadores, muitos garotos e tal. A gente olhava e falava, o Santos não está na lista de favoritos. E o Santos, mais uma vez, historicamente, como faz há cento e poucos anos, você não sabe o que vem do Santos e vem alguma coisa surpreendente, vem alguma coisa muito boa. Né? O Santos é uma fábrica de futebol, costumo dizer que a maior fábrica de futebol do planeta é o Santos. Né? Nunca, ninguém fez tanto pelo futebol mundial quanto o Santos. É a principal camisa da história do futebol mundial, é a do Santos. Eu não estou falando por título, não, estou falando pelo aquilo que ele significou, né? Pelo aquilo que ele entregou e pelo tanto de momento de glória que você tem olhando e vendo aquela camisa lá. Pela dificuldade que é você ser um time do litoral, né? Que não tem uma torcida gigantesca numa capital e tal, e ainda assim ser o time que está sempre ali disputando e tal. Mesmo com problemas administrativos, dizer que o Santos é bem administrado também não é totalmente verdade. O Santos teve vários escândalos aí nos últimos anos e problemas administrativos. Então não é exatamente esse o ponto. Tem uma coisinha ali. O Santos tem um negocinho ali difícil de entender. E o Palmeiras, cara, que há muitos anos investe contratando um grande elenco para poder jogar várias competições. E finalmente o grande elenco do Palmeiras foi usado. Chegou um técnico português que melhorou a maneira do Palmeiras jogar. Ele tem defeitos, tem muitas coisas que eu não vejo nele assim como brilhantes. Mas o Palmeiras hoje roda, usa o seu elenco para chegar em três competições e chegou. Né? No Brasileiro acho que já meio que abriu mão, mas chegou em determinado ali, faltando 10 rodadas, o Palmeiras estava disputando Brasileiro, Libertadores e Copa do Brasil. E isso é usar o tal do elenco que você paga anos e anos e anos. Mas eu quero falar especificamente, dependendo da final, boa sorte aos dois, que vence o melhor. Para mim, particularmente, pessoalmente, está resolvido, para mim está ótimo. Né? Tudo que eu torci loucamente não queria era Boca e River na final no Maracanã. Eu não queria isso de jeito nenhum, aconteceu, para mim está ótimo, vai ganhar um Brasileiro, estou feliz. Agora, em relação à final única, né, cara? Veja você que loucura. Tem muita gente que, especialmente esse pessoal que assiste futebol só pela televisão, que é a grande maioria das pessoas, eles têm essa imagem de que, ah, foda-se, pô, final única é maneiro. Para o Brasil inteiro, né, América do Sul inteira, a gente para, assiste um jogo, que aconteceu naquele jogo, aconteceu, é decisão. Tem que ser igual a Champions League, igual a Copa do Mundo, né? Só que a Copa do Mundo tem uma sede, né? A Copa do Mundo é diferente, ela tem uma sede. Não dá para você jogar uma Copa do Mundo na Alemanha e fazer uma final no Brasil e outra no Japão. Então tem toda a lógica de você fazer uma final num campo neutro, a não ser que o time mandante esteja na final. Num torneio onde você joga o torneio inteiro, casa e adversário, casa e adversário, não faz muito sentido você jogar uma final única. Né? Ah, mas na Champions League é assim. Foda-se. Não sou europeu, você também não é, tu nasceu na Inglaterra. Vai pra puta que eu pariu, tu ouve Molejo ou Beatles? Ouve Molejo, tu ouve Beatles, tá errado. Tá? O Molejo é melhor que Beatles. Cara, a gente tem que ter personalidade, a gente tem que entender que o futebol sul-americano tem as suas características, a sua raiz, a sua maneira de ser e as particularidades de um continente do tamanho do nosso. Né? Então não dá para você fazer a mesma coisa que na Europa achando que o cara vai pegar um trenzinho e vai assistir o jogo. Porque não é assim que funciona. Quando você faz uma final única, eu vou listar aqui para vocês por que a final única não deve acontecer de forma alguma. Primeiro porque você desconecta o torcedor do jogo. Né? Você vai colocar um monte de turista. Ah, mas dá mais dinheiro. Porra, mas de novo dinheiro? De novo, a gente vai falar só de dinheiro. A vida tá ficando meio chata, entendeu? Com esse negócio de, porra, dinheiro, dinheiro. Quanto deu o Bordeiro? Quanto deu não sei o quê? Ah, mas o clube fechou o patrocínio. Ah, a gente perdeu o campeonato. Pô, mas a gente tá ganhando dinheiro. Pô, que tão maluca. Isso é futebol, mano. Caguei pra dinheiro. Quem tem que se preocupar com dinheiro é a porra da diretoria do clube, né? Dá mais dinheiro pra quem? Pra Conmebol? Né? Porque nem isso eu concordo, tá? Porque eu acho que dois jogos, duas audiências, tá muito melhor que essa merda. Só que você pega um jogo, bota num outro país. Um país que, às vezes, vai acontecer de ser do time da casa ou não, por exemplo, vai acontecer Santos e Palmeiras, só que eles são de São Paulo. Né? Eles viriam para lotar o Maracanã? Claro que eles viriam. 400 quilômetros para ver a final de Libertadores, tenho certeza que meio a meio aquele estádio de parede de Palmeiras e Santistas. Mas poderia ser uma final entre Godoy Cruz e Bolívar. E aí aconteceu o que no Maracanã? Né? Não ia acontecer nada. Então, sou contra a final única por isso. E por outro motivo muito importante, que é o seguinte, a gente vê muita campanha de mobilização para o torcedor abraçar o time, né? Fazer parte e tal, que é muito importante. Aqui no meu canal, eu já peço para os caras serem membro do canal, mas se você não é, né? Faz favor. Né? Porque o engajamento da pessoa, né? Participar ali daquilo que você gosta, fomenta para que aquilo continue. Senão amanhã acaba e é isso. O clube de futebol precisa do seu torcedor para isso.
O patrimônio maior, a grande diferença que nós temos no Brasil em relação ao resto do mundo é o número de torcedores. Se a gente não usar isso para pegar um pouquinho de dinheiro de cada torcedor, a gente fatalmente vai sempre estar muito atrás do resto do mundo. Então é importante que o torcedor seja sócio-torcedor, que ele vá no estádio, que ele engaje o filho dele, que ele compre a camisa. É muito importante. Mas junto dessa importância, eu acho que os clubes e as confederações têm que ter um entendimento de como é que você dá uma contrapartida para esse cara. Porque se eu estou dizendo para esse cara, olha só, compra a camisa, vai no estádio. Quanto mais jogos você for, mais vantagem você tem para comprar o ingresso. Se você for sócio-torcedor, você vai comprar o ingresso mais barato, ou mais cedo, ou com prioridade e tal. Você está vendendo tudo isso para o cara. Você quer, de qualquer maneira, que esse cara engaje financeiramente em estar participando do clube. E aí esse cara passa o ano inteiro lá, brasileiro, Copa do Brasil, caralho, até chegar na Libertadores, vem a Libertadores, o cara sofre pra caralho, chega até a final, a gente sabe o quanto é desgastante psicologicamente pra qualquer torcedor apaixonado assistir um mata-mata de Libertadores. É nos pênaltis, é no... Porra, é foda, né? E aí você chega. E no dia que você chega, o cara fala, então é o seguinte, irmão, você tem 4 mil reais pra viajar pra outro país, assistir o jogo e voltar? Porra, não tenho, cara. Mesmo se eu tiver, tipo, eu não tenho 8, eu não posso levar meu filho. Então você não vai, querido. Porra, cara. Você acha que isso é maneiro? Você acha que essa relação é mais importante ganhar esse dinheiro da Conmebol do que o pai e o filho, que esses dois caras estejam na final? Você acha mesmo? Tu acha justo isso? Eu tenho, por exemplo, como torcedor, eu tenho mais de 1000 jogos no Morumbi. Desde o dia que eu nasci, eu sempre frequentei o Morumbi, semanalmente, sou sócio do clube e tudo. Então, assim, pra mim, estar o São Paulo, toda vez que o São Paulo, meu time, chegou numa decisão, eu fiz parte daquilo, eu acompanhei aquilo o tempo inteiro. Você imagina como é que seria o meu amor pelo meu clube se toda vez que o meu time chegasse numa decisão, que ela falasse, então, tudo bem, sabe a chuva que tu pegou, o ingresso que você pagou, o jogo que tinha 1000 pessoas e você veio ver e tal. Então, agora é a final, você não vai. Mas por que eu não vou? Não, porque você não tem dinheiro, você não tem nível pra estar onde a gente vai colocar o jogo. Pô, cara, mas eu tô aqui o ano inteiro, não, você não me importa pra mim. Esse é o recado que o clube tá dando. Quando os clubes brasileiros, argentinos, uruguaios, os clubes sul-americanos dizem amém para a Conmebol e concordam com a final única, o que eles estão fazendo é isso. Dizendo, ó, a gente concorda que o torcedor, foda-se. Eu não preciso jogar na minha casa, eu não preciso mobilizar a minha cidade, eu não preciso agradecer, por exemplo, o Lanús, né? Eu fui a Lanús na final contra o Grêmio. Porra, o bairro em volta ali, havia um engajamento, uma gratidão. Porra, nós chegamos a uma final de Libertadores. Aquelas pessoas queriam que receber aquilo, mesmo perdendo. Você tira aquilo dos caras e bota o jogo na Colômbia. Qual é a lógica disso? Né? Então, assim, Conmebol fazer idiotices é absolutamente comum. A gente sabe que lá todo mundo é formado em marketing esportivo, mas aqui mesmo ninguém tem futebol, não. Ninguém ali é de arquibancada. Se fosse, não faria as burrices que fazem. Agora, a omissão dos clubes brasileiros e argentinos, que são os principais da Libertadores, e uruguaios também, claro, né? São os três principais da Libertadores. A omissão que nós temos em não peitar, em não falar, não queremos isso. É muita, né? Dá uma sensação de rabo preso, né? Vocês não falam nada por quê? Vocês estão devendo o quê para Conmebol para não falar nada? Porque é tão escroto, né? Tão triste. Mas escroto ou não, que Palmeiras e Santos façam um grande jogo amanhã, né? Que tenha muitos gols, que é o que eu espero, dois times que jogam para frente. E eu sei que o título vai ficar no Brasil, então tô tranquilo, tá? Boa sorte pros dois. Sem briga, hein, rapaziada? A sua avó, deixa a briga pros organizados, que a gente já sabe quem é que briga, né? A gente que é torcedor do bem não precisa disso. Valeu? Baixa o OneFootball aqui antes de sair. O OneFootball vai ter toda a cobertura da final da Libertadores, notícias pré-jogo, ao vivo, com estatística e tal. Vai ali assistindo o jogo ali, vai batendo o olho nas estatísticas em tempo real ali e vai acompanhando o que está acontecendo no jogo, você vai se amarrar. Valeu? Grande abraço.